Bom dia a todos. Eu sou Renan, sou PCNP de Tecnologia da Diretoria de Ensino da Região de Mauá. Sejam todos bem-vindos a esta nossa ATPC de Ciências Humanas e suas Tecnologias. Como já visto na abertura dessa ATPC, iremos tratar sobre os videogames e sua influência tanto em sala de aula quanto na consciência coletiva de nossa juventude. Antes de realizarmos a abertura mesmo do assunto em si, gostaria de deixar alguns breves recados. Eu estou presencialmente aqui no chat dessa TPC para melhor atendê-los e retirar qualquer dúvida possível. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, se encontra a lista de presença. É o primeiro link a ser utilizado na descrição desse vídeo. Segundo ponto. Também na descrição desse vídeo se encontram toda a referência bibliográfica e todos os vídeos que são utilizados nesta TPC. Ao fundo, por exemplo, podemos observar um trabalho coletivo de alguns alunos na região do sul da China que resolveram usar um jogo chamado de Minecraft para recriar a sua aldeia nos tempos originários da mesma no século XVII. Isso apenas demonstra a importância e a grandiosidade do tema que iremos debater hoje. Como Eliane Aquilo Rocha diz em seu artigo A Importância dos Games nos Processos de Ensino-Aprendizagem, jogos, se bem utilizados, podem agir como facilitadores do processo de ensino-aprendizagem. E assim como Samuel Santana diz em sua obra Os Jogos na Era do Aluno Virtual, jogos devem deixar de ser vistos apenas como entretenimento, para serem vistos como ferramentas educacionais, aumentando o interesse das crianças no processo de ensino-aprendizagem, no de conceitos e no de conteúdos. Como podemos observar, então, iremos dar um enfoque acadêmico no assunto que iremos aqui tratar. Longe de sensos comuns ou de preconceitos que são estabelecidos em nossa sociedade. Devemos sempre recapitular. Estamos falando de uma juventude do século XXI, acostumada a jogar, acostumada a gamificar a sua vida e que possui relações extremamente fluidas com os contextos em que ela vive e que ela também vive virtualmente. Temos essa peculiaridade em nossa época. Hoje, nem toda a construção de conteúdos, de vivências e de interações são realizadas na vida real, mas sim no mundo virtual. A possibilidade de se entreter, de se viver e de até mesmo construir relações sociais dentro de um mundo virtual, onde não existem barreiras, tanto para a imaginação quanto para a conceitualização, é mais um desafio que a educação deve saber conviver, certo? Isso é um ponto importante. Jogos e mídias de entretenimento devem estar em convívio com a educação. Não devemos rechaçá-los, não devemos estereotipá-los ou tratá-los eles como mera condição da juventude e da criança que logo vai passar. Precisamos revisar esta nossa visão. Hoje, mais do que tudo, videogames, jogos e mídias digitais fazem parte do cotidiano, não apenas da criança, não apenas do adolescente, mas da juventude e dos adultos em si. Não é mais raro e não é mais incomum percebermos que a maior parte hoje de nossa sociedade, de uma maneira ou de outra, acaba possuindo influência dos jogos. Seja de um simples Candy Crush, que não é tão simples em si, existe todo um pensamento matemático, existe todo um pensamento lógico e uma estrutura a ser construída, a grandes sagas de videogame que possuem centenas e centenas e centenas de páginas como roteiro. Por exemplo, posso citar Final Fantasy VII, que apenas em diálogos possui 47 mil palavras registradas. Isso dá aproximadamente 100 folhas, ignorando roteiro, ignorando conceitos e ignorando a criação de mundo presente no mesmo. Ora, nunca antes o jovem leu tanto e esteve diante de um mundo repleto de tantas informações.
Como diz Colin Meyer em sua obra Videogames e Literatura, na era moderna, a literatura é onipresente, e os videogames também. Os videogames, como a literatura, têm narrativa. Eles têm conflito e tensão, diálogo e personagens. Em alguns jogos, mesmo, não há diferença entre jogos e filme. E assim mesmo, em grandes obras de videogame, já não há tanta diferença entre jogos e livros. Ora, além disso, há o fato de o jogador deve tomar as decisões, ou seja, é necessário um amplo trabalho de interpretação de mundo e de contexto. Nos últimos anos, surgiram argumentos sobre os méritos literários dos filmes, e esses mesmos argumentos também são usados com frequência nos méritos literários de videojogos. Com muita frequência, os jogos são considerados estúpidos ou uma perda de tempo, porém, essa é uma visão em retrocesso, pois cada vez mais se percebe que a diferença entre o gênero literário está cada vez mais aproximado do que hoje é passado para os jovens via videogames. Vale lembrar que, de acordo com as pesquisas realizadas pelo Arquivo Nacional de Leitura Australiana, entre 1860 até 1950, a maior parte da leitura dos jovens se direcionava justamente a isso. Uma leitura de diversão, uma leitura de entretenimento, e isso também transpassava para a idade adulta. Então, temos uma mudança de hábito, mas que reflete um costume e uma tradição social que é permanente em nossa sociedade. O entretenimento ainda é uma das principais atividades que os jovens e os adolescentes gostam de realizar. E hoje, temos um novo entretenimento, que é o digital. Pois bem, para fazermos uma análise mais precisa sobre os impactos dos videogames na educação, precisamos recordar um pouquinho a respeito das histórias dos mesmos. Bom, quando falamos de videogames, não falamos de um ponto A ou um ponto B específico, mas de um universo próprio que se desenvolve e que já se desenvolveu, certo? Outro ponto muito interessante é percebermos a diferença geracional dentro do mesmo. Não estou falando da questão de videogames antigos. Estou falando que os principais, os maiores produtores, os roteiristas e as equipes centrais do desenvolvimento dos mesmos geralmente são formados por pessoas de mais idade, principalmente no Japão quanto nos Estados Unidos. O que é interessante percebermos ao sempre colocarmos videogame como algo de jovem. Não. Existem equipes maduras, existem equipes muito bem formadas que realizam a construção dos mesmos. Podemos citar, por exemplo, Dan Houser, professor da Universidade de Oxford e roteirista de diversos grandes jogos que os nossos alunos jogam, como GTA, Max Payne, Red Dead Redemption e assim vai. Ora, isso demonstra a qualidade técnica que essa indústria tomou. Já não são mais meia dúzia de amadores desenvolvendo coisas numa sala de fundo de quintal, assim como foi nos primórdios dessa indústria. Mas precisamos abordar questões mais técnicas. Como vocês podem ver ao fundo, temos evolução gráfica de jogos ano por ano desde a adoção do primeiro desenvolvido. Vocês podem notar que é um desenvolvimento intrínseco com o desenvolvimento nosso da tecnologia. Olha, qualquer aluno hoje com um celular minimamente potente tem um poder de processamento na mão dele muito maior do que o computador que levou o homem à Lua durante Apolo 11. Por mais que isso pareça um chavão, isso é marca do poder de capacidade que a tecnologia tomou em nossas vidas e, porventura, também na vida dos nossos estudantes. Por mais que muitas vezes colocamos que eles não têm acesso à tecnologia, que a tecnologia ainda é um diferencial na vida deles e que ainda não é algo extremamente cotidiano, o mero acesso a uma rede social ou a uma consulta do Google possui muito mais capacidade e muito mais poder tecnológico do que as grandes universidades possuíam na década de 50, 60 e 70. Ora,
Hoje, qualquer consulta simples ao Google simplifica horas de pesquisa de uma biblioteca. É lógico, é necessário a parte da formação da educação, o saber pesquisar, o saber usar, o saber conviver com a tecnologia. Mas isso já não é algo tão raro como era antigamente na vida dos nossos jovens. É muito difícil hoje encontrarmos jovens, por exemplo, que nunca ouviram falar do Google. E o Google, até alguns anos atrás, era algo basicamente interno dentro de diversas universidades. Basicamente, o uso não era massificado e agora é. A mesma coisa acontece com os jogos na vida dos nossos alunos. Hoje é extremamente difícil não vermos os jovens que conhecem ou já conheceram videogames no Brasil. Por quê? Pois bem, vamos à parte histórica da questão. Videogames chegam no Brasil em 1983, durante a grande quebra dos videogames, da indústria dos videogames dos Estados Unidos. E isso é interessante, por quê? Porque isso marca uma característica própria do acesso aos videogames da nossa juventude, de nunca estar utilizando-se das questões de última geração. Então, por exemplo, estamos em 2021 e muitos jovens ainda jogam PlayStation 2, um videogame dos anos 2000. São quase 20 anos de diferença. E o mesmo se reflete desde sempre na nossa cultura de games em relação aos jovens. O preço é alto da nova geração, é difícil de acesso. Portanto, geralmente os alunos nossos da escola pública estão principalmente utilizando-se de gerações passadas. E isso é interessante também, porque demonstra o acesso à tecnologia dentro das camadas sociais nossas. Então, por exemplo, é muito comum hoje termos alunos que o contato deles de jogos é por celular. Por quê? Porque o celular é um meio mais barato e mais útil de se conseguir na vida. Então, o aluno possui desde um instrumento de comunicação até o instrumento que ele usa para jogar ali quando tem um sinal de internet, quando tem um pacote de internet, quando consegue um Wi-Fi, ou até quando não consegue. Não é difícil nós ensaiarmos em sala de aula, por exemplo, observarmos aquele grupinho de jovens jogando Free Fire, que revezam um celular entre eles. É lógico, isso antes da pandemia, né? Porque agora isso deve ser algo totalmente impensável, o compartilhamento de um objeto em sala de aula, protocolos sanitários. Mas isso é interessante, porque é uma característica da história dos videogames no Brasil, o compartilhamento. Mesmo nas gerações passadas, não era difícil um jovem ter um videogame, por exemplo, e ser um dos únicos da sala, mas virar um movimento social entre sua turma. Os amigos irem até a casa dele para jogar, os alunos se reunirem em grupinhos, levarem o videogame um para casa dos outros. É uma relação social, não é apenas mero entretenimento. E isso é uma marca na história dos videogames, na nossa sociedade brasileira, para os nossos alunos. Diferente de uma cultura onde muitas vezes o videogame é individualizador, ou seja, impede que o jovem conviva, no Brasil nós temos essa outra relação, o compartilhamento, certo? Então, é muito difícil vermos jovens que não tiveram contato com a história dos videogames no Brasil, com o desenvolvimento dos jogos, mesmo que sejam com consoles ultrapassados e mesmo que eles mesmos não tenham acesso, certo? Outro ponto muito importante que isso reflete na nossa sociedade aqui no Brasil. Nós temos dois principais componentes históricos que impactam diretamente nisso: a baixa conectividade de internet, que gradualmente tem sido resolvida, certo? E um segundo contexto histórico no Brasil que influencia diretamente a inserção dos videogames é que nós, historicamente, somos um povo que sempre buscou entretenimento, tá? Por mais que isso aparentemente seja uma condição geral, não é. Se lermos, por exemplo, a história dos videogames da Índia, do Dan Clark, sobre as influências de jogos e mídias de entretenimento na sociedade indiana, veremos grandes diferenças.
Em compensação, ao assistirmos o documentário 1983, A Chegada do Videogame no Brasil, percebemos que a cultura do entretenimento, da conversa, da socialização, repercutiu muito bem na inserção de jogos. É um assunto em comum que os jovens conseguem tratar. Então, os jovens se reúnem e jogam um jogo e conseguem tratar daquilo entre si. Vira um assunto do grupo, não apenas um assunto assim extremamente nerd que só meia dúzia consegue conversar. É lógico, existem grupos de nicho, mas realidades sociais interferem nisso. Um outro marco extremamente importante para compreendermos a influência dos videogames é que os mesmos deixaram de ser títulos isolados. Como assim, Renan? Então, até um tempo atrás, isso durante as origens, cada jogo era um jogo por si. Isso deixou de existir à medida que as histórias puderam ficar mais complexas, que os cenários podiam ficar mais complexos e que o mundo desses jogos passou a crescer, passamos a ter um verdadeiro crescimento de sagas, de epopeias dentro do universo dos videogames. E isso é interessante, porque esses universos são extremamente grandes e são extremamente complexos. E isso é uma marca da evolução dos jogos em si. Então, se antes o adolescente nosso, por exemplo, jogava apenas um jogo ali no Atari 2600 em casa com seus amigos e acabava por ali a história tinha começo, meio e fim, hoje não é raro que as histórias não tenham mais isso, que elas tenham continuações, que elas tenham prequels, que elas tenham sequels, que elas tenham spin-offs, que elas acompanhem outros personagens, que elas tenham um mundo em si próprio criado. Certo? Assim como a literatura, assim como os filmes, os videogames passaram a se apropriar disso. Não é raro hoje em dia, o universo dos videogames é o que é transportado para a literatura, e não mais ao contrário, quanto era no começo. Certo? Então, por exemplo, ao observarmos uma grande epopeia como Assassin's Creed, por exemplo, é o jogo que vira o livro, e não ao contrário. Tá. Por outro lado, adaptações literárias ainda são extremamente fortes. Tem Witcher, por exemplo, um dos jogos que ficou mais popular ultimamente, que possui todo um contexto de uma história bem desenvolvida e que inclusive virou uma série na Netflix, vem de uma adaptação direta dos livros. Não é à toa que jogos como os livros são muito populares entre os jovens. Certo? E por mais que nós tenhamos a visão de que o adolescente, a criança, não goste muito de ler, não goste muito de se apropriar dessas coisas complexas, isso é um tanto que uma visão falsa que nós temos. Nunca podemos esquecer, como os bons cientistas em ciências humanas que somos, que o conflito geracional é algo intrínseco da sociedade humana. Ora, Sócrates, em 400 anos antes de Cristo, já falava que a juventude, para ele, adorava o luxo, era mal educada, que desprezava a autoridade, que não gostava dos conhecimentos, que não tinha respeito. E isso é uma frase que, se for falada solta, qualquer um atribui à geração atual. Portanto, é muito importante despirmos dos preconceitos quando analisamos a juventude. É muito importante mesmo, sempre quando avaliarmos as novas gerações, termos em mente: conflito geracional é algo presente na sociedade humana. Nenhuma geração pode ser tida como a geração perdida em questões de juventude. Porque é uma nova geração, é uma nova construção de mundo, e no nosso caso, no século XXI, temos a importante marca que a nossa geração, dos alunos que nós temos na escola, já nasceram letrados virtualmente. Bom, então precisamos abordar um outro ponto de extrema importância. Como que os jogos conversam com a nossa sociedade brasileira? Até que ponto eles são importantes? Até que ponto eles trazem memórias coletivas com eles, ou ajudam a desenvolvê-la, ou interferem no desenvolvimento da mesma? Um pouco mais à frente, veremos a influência disso nos processos educacionais, certo? Bom, ao fundo,
Nós temos uma produção que está passando para vocês na tela de uma das ações sociais de talvez maior repercussão que tivemos nos últimos anos. Um grupo de jovens pegaram a planta da Catedral de Notre-Dame e reconstruíram a mesma no Minecraft. Um jogo que podemos dizer que foi feito para criança, mas que tem toda a visão adulta e tem todo um potencial gigante de desenvolvimento. Por que que eles fizeram isso? Bom, não podemos esquecer que a Catedral de Notre-Dame pegou fogo um tempo atrás. E passaram a fazer isso justamente para perpetuar a memória. Mesmo que for uma ação inconsciente de que eles tiveram, não podemos agora negar que o desenvolvimento de jogos e o desenvolvimento de todo esse mundo virtual, ele é intrínseco à nossa sociedade e possui diversas representações, possui diversas capacidades, até mesmo de fazer um apagamento histórico. Então, muito cuidado quando tratamos com essa mídia. Não podemos tratar ela lá com desprezo, porque é um mundo que o jovem consegue viver ali dentro e tem um potencial muito grande, tanto para benefícios quanto para malefícios, ok? Pois bem, quando tratamos então no conceito de jogos e de sociedade, devemos levar dois pontos principais em questão. Primeiro, os dois andam em conjunto, certo? Jogos desenvolvidos não estão longe de demandas sociais desenvolvidas. Um exemplo que podemos dar, por exemplo, é que a grande demanda por representatividade feminina acabou levando as produtoras de jogos a acordarem e começarem a fazer jogos com personagens não sexualizadas. Certo? Ah, é uma pura demanda de mercado? Pode ser também, mas reflete as demandas sociais que acabam pressionando essa indústria. Por um outro fator muito importante também. Por mais que seja uma indústria hegemônica, extremamente poderosa e cara de se desenvolver, ela compete também com desenvolvedores pequenos, com pessoas independentes que conseguem fazer produções também magníficas, como a vimos. Pois bem, passando aqui atrás para vocês, nós temos então a produção de um jogo chamado de Assassin's Creed, certo? E nesse caso, um ponto muito importante que esse na questão nos traz foi a possibilidade dos jogadores jogarem com personagens que eram escravizados e que estavam na busca por libertação, num contexto da América Central, das grandes plantations. Mas por que que isso foi muito importante para a construção da memória coletiva desses lugares? E como podemos ler na obra? Jogos contra-hegemônicos, passados marginalizados e as políticas de memória em jogos digitais. O presente jogo que vocês estão vendo sendo transmitido na tela é um dos marcos desse desenvolvimento. Ao partir de um personagem marginalizado, e diferente de uma leitura ou de um filme, onde a pessoa simplesmente assiste ou lê aquilo que lhe é apresentado, nessa questão os jovens estavam a interagir com isso. E isso causou na região do Caribe uma autêntica busca por saberes, certo? Saberes digitais nesse ponto. O lançamento de Assassin's Creed Freedom Cry, ou Grito pela Liberdade, por exemplo, levou uma intensa e organizada ação de tradução de textos coloniais que ainda estavam em francês para os idiomas locais, feitas por quem? Por jovens influenciados pelo jogo, certo? Jovens que passaram a desejar saber como a sua realidade foi construída culturalmente e historicamente, certo? Porque muito além de um jogo de mera interação, era uma interação histórica que foi apresentada para eles. A luta pela liberdade, o desenvolvimento que não é o indivíduo em si que poderia mudar a sociedade, mas a teia social em si. Certo? A relação que os elementos marginalizados não eram passivos. Então, a juventude ali da região passou a entender que os seus antepassados não foram passivos às relações, porque eles estavam diante de uma manifestação cultural que mostrava os mesmos como heróis,
como protagonistas, como gente de valor e de ação, que não apenas esperavam uma libertação idealizada e que ficavam passivos aguardando a mesma, mas que realmente reagiram e que realmente puderam ser elementos transformadores da história local. Ok? É muito interessante percebermos essa dinâmica entre jogos e sociedade, porque a partir do momento em que a juventude, em que o adolescente, ele consegue se entreter com a história, mas mais do que isso, ele consegue ser absorvido pela mesma, porque ele faz as interações. É diferente de um livro nesse ponto, onde a pessoa apenas lê sobre o personagem e não consegue mudar uma parte da sua personalidade para ele. Diferente de um jogo, por exemplo, onde a pessoa controla o personagem, e ainda mais quando ela pode tomar ações e quando ela pode ser protagonista da própria história. Ok? E quais são esses impactos diretos ali em termos que temos o que em nossa sociedade? São justamente isso. Por mais que temos uma cultura hegemônica ainda nos ambientes de videogame, nós temos cada vez mais a relação de realmente poder demonstrar que pessoas que foram marginalizadas na sua história e que políticas de memória são possíveis de serem trazidas para o jovem, para a juventude, para as crianças, via videogame. Então, por exemplo, na tela ao fundo, por exemplo, vocês puderam observar alguns diálogos que são desenvolvidos nesse jogo, o pensamento da comparação social, e tem agora, por exemplo, a visão de uma plantation típica de Trinidade e Tobago, que é, no caso, onde se passa esse cenário. E é interessante os questionamentos que isso levou à sociedade local. Novamente, citando a obra que eu acabei de citar, é interessante que isso levou a uma corrente de pensamento de comparar a construção geográfica do lugar atual com a configuração geográfica que tinha sido reconstruída nos jogos, onde era possível perceber, por exemplo, que bairros de elite ou de classe média alta estão instalados hoje justamente em regiões antes controladas pelas elites coloniais, certo? E outro ponto muito importante que traz essa conversa social entre jogos e a sociedade em si é a oportunidade de não ser um diálogo unidirecional. É um diálogo que pode partir de vários caminhos. Elementos da sua aula de história, da sua aula de sociologia, da sua aula de filosofia ou de geografia podem, a primeiro momento, o aluno questionar você e falar: olha, eu não sei para que eu preciso saber disso. E, ao mesmo tempo, passar ali um minuto e você ver o aluno, por exemplo, debatendo sobre um jogo que ele está jogando, que é justamente o assunto da sua aula. Por isso, é muito importante termos dinâmicas e noções do que podemos falar para justamente podermos argumentar com a juventude numa linguagem mais atual e de que eles entendam. Então, muitas vezes, o jovem olha para a gente e fala: meu, para que que eu preciso entender essa aula de geografia que você está me dando? Eu não preciso saber ler um mapa. E você olhar para ele, por exemplo, e falar: tudo bem, Joãozinho, mas você joga Free Fire, não joga? Então, meu, você tem um mapa ali. Você lê um mapa toda vez que você joga. Você não quer ficar melhor nisso? Pois bem, são essas relações que nós temos. Bom, partindo agora para a próxima parte, que é uma parte bem própria nossas ciências humanas: a importância dos videogames na consciência dos jovens. Falamos de crianças e de adolescentes desse ponto também. Pois bem, aparentemente estaríamos indo para um debate moral, mas não iremos tocar na ponta da moralidade. Nós vamos nos dedicar à análise de um estudo bem interessante aqui. Primeiro ponto: segundo uma reportagem publicada no portal Jovem Nerd, 73,4% dos brasileiros, perceba, não está falando em critérios de idade, jogam videogames. Isso está incluindo desde a Dona Maria, que joga no seu celular um Candy Crush, que joga seu joguinho de gatinho ali, até a criança ali que joga um jogo menos desenvolvido feito para crianças, ao adolescente. É interessante percebermos essas relações sociais em relação à quantidade de brasileiros que efetivamente jogam, certo? Aliás, jogar no Brasil não é uma tradição recente.
É uma tradição antiga. Os primeiros fliperamas que vieram para o Brasil eram baseados em modelos do século XVIII. Porque o fliperama, como jogo, é um modelo do século XVIII também. Então, percebam que o brasileiro sempre esteve disposto a se embrenhar nessas aventuras, mesmo quando a era digital ainda não era presente. Agora, outro fato muito interessante para nos atentarmos: 82% dos jovens em idade escolar jogam ativamente videogame. Isso é uma pesquisa feita pela revista MeioBit de 2017. Esse número, na última pesquisa deles, já é um número maior, porém não trago a estatística de 2020 da revista em questão, justamente porque a pesquisa em si não foi totalmente compilada ainda e ainda está sendo feita a compilação. Então trabalhamos com dados precisos. Bem ou mal, a TPC é um espaço de formação que conversa com a ciência. Então é necessário um rigor científico para se analisar esses dados. E outro ponto muito interessante, que aí usamos a Aninteligence, que é um portal que compila diversos dados digital, que é a quantidade de horas, por isso B, que os jovens gastam visualizando YouTubers ou pessoas que fazem transmissão na Twitch, que é outra plataforma de vídeo para jogos, em relação a visualizar outros jogadores ou ficar assistindo streamers. Percebam que o Brasil é um dos países que mais assistem esse tipo de conteúdo. E por que isso é importante? Porque essas pessoas têm opinião. Essas pessoas não jogam apenas por jogar ali e ficam paradas jogando. Não. Essas pessoas manifestam suas opiniões, manifestam seu contexto ali. Por exemplo, diversos grandes streamers do Brasil, por exemplo, dão contexto histórico quando vão começar uma nova transmissão de um jogo. E isso é importante porque, afinal, porque nós na escola trabalhamos com rigor científico e nem sempre a primeira informação que o aluno teve com o conhecimento em si veio com esse rigor. Então, diversas informações que os alunos recebem através desses canais, por exemplo, de universos que eles estão jogando, não vem com rigor científico. Vem com opiniões de senso comum, vem com informações descentralizadas e vem com diversos entalhes no saber histórico, geográfico, sociológico ou filosófico da questão. Então, não é incomum ao vermos aquele aluno com uma fundamentação incorreta em relação a um tema, que essa fundamentação, na verdade, tenha vindo de um streamer de jogo, que ele assiste o canal X e que esse canal omite opiniões em relação a isso. Pois bem, precisamos saber então quais são os jogos mais baixados no Brasil no contexto móvel, que é o contexto mais abrangente. E temos Free Fire, que obviamente, eu acho que todos vocês já se depararam com ele na escola, de vocês ouvirem seus alunos jogando Free Fire no fundo da sala. Extremamente comum em nossas escolas. Isso é interessante por quê? Porque muitos canais de opinião, muitos canais de desenvolvimento, debate filosófico e sociológico fazem isso enquanto jogam Free Fire. Interessante, né? Interessante quanto os debates da nova geração são diferentes, são em plataformas diferentes, têm contextos diferentes. Nós, por exemplo, nunca pensaríamos em procurarmos um debate filosófico sobre crime e sociedade num canal de Free Fire. O aluno provavelmente também não vai procurando isso, mas ele encontra esse debate dentro desse canal, porque o cara que está ali jogando está discutindo sobre isso. Ele precisa de um assunto para falar enquanto joga, está falando sobre isso. Ok? Então isso passa a ser parte da consciência coletiva da nossa juventude. Por outro lado, vamos aos consoles um pouco mais complexos. Essa é uma pesquisa da plataforma PGB20. Essa já é uma pesquisa de 2020, tem seus dados compilados e ela está aqui na descrição. Quais são os consoles que são mais vendidos no Brasil? Ignorando o PlayStation 4 e o Xbox 360, o Xbox 360 é de umas duas gerações para trás, 2006, se eu não me engano, e temos o PlayStation 2, que também é uma plataforma extremamente antiga. Então, o que que nós percebemos? Que nós temos uma reciclagem eterna de conteúdos desses canais que conversam com jovens.
Certo? Antes de entrarmos em tudo isso, precisamos dar um exemplo prático. Afinal, Renan, por que que você está falando e repetindo várias vezes esse mesmo assunto? E o que que isso está influenciando na minha sala de aula? Tudo bem que o Joãozinho joga videogame, que assiste o streamer X, mas o que que isso influencia na minha aula de história, por exemplo? Como que isso vai afetar a minha aula sobre Roma Antiga? Bom, pois bem, para isso, precisamos citar uma obra extremamente importante, que é chamada de Games na Educação, do Vitor Samuel Ziragaia. Certo? Essa obra traz algumas informações importantes para a gente na sala de aula, mas principalmente na parte dela de objetivos e da utilização de jogos e no que eles trouxeram de importante para a gente em sala de aula, são quatro pontos principais. Primeiro, a partir do momento que você desenvolve uma conversa num universo em comum com o aluno, isso causa entusiasmo, porque ele não está vendo mais Roma como algo que aconteceu há 2.000 anos atrás, que não vai influenciar na vida dele. De repente, aquilo faz sentido para ele. De repente, aquilo é o universo dele. Segundo, a utilização de jogos e a influência deles é que isso traz motivação e engajamento. Então, novamente, os temas deixam de ser meros temas descontextualizados que não teriam serventia se você conseguir fazer essa conversa entre esses dois assuntos fazer sentido para ele. Terceiro, reduz a monotonia do ensino, certo? Não podemos negar que o ensino em si possui a sua parte monótona. Se você conseguir, por exemplo, transmitir trailer de jogos, se você conseguir, por exemplo, estabelecer essa conversa com os alunos, isso deixa de ser monótono, porque, de novo, estar refletindo no universo que esse aluno vive. E terceiro, a importância dos jogos nos foco e na memória coletiva é algo de extrema importância para utilizarmos em nossa aula. De repente, fatos que são extremamente não notórios para a gente se transformaram do uso do dia a dia do aluno. E esse aluno passa a ter memória coletiva sobre isso. Então, o que que podemos citar, por exemplo? Nunca antes na história nossa da humanidade foi tão fácil vivenciar épocas passadas através dos jogos. Ora, pense bem, em vez de ler um livro sobre como se passava 1800, vários dos nossos alunos agora já jogaram esse mundo de 1800, tiveram opções de ver diálogos de época, roupa de época, tiveram a opção de conviver com aquele período, de interagir com aquele período, até aquilo se transformar em familiar para eles. Um dos grandes memes, como exemplo, é o famoso meme do GTA, San Andreas, que coloca o mapa de um dos bairros do jogo e fala que a pessoa conhece aquele bairro melhor do que a própria rua. E muitas vezes é verdade, porque o mundo virtual, em muitos pontos, substituiu a dinâmica presencial de vários desses jovens. E de repente eles passaram a ter um conhecimento cartográfico extremamente preciso. E nós da escola devemos saber aproveitar e usar isso. Certo? Então, por exemplo, por que não numa aula de cartografia trazermos um mapa de GTA? Ué, muitas vezes os alunos já possuem familiaridade com aquele mapa. Já viram seus primos jogarem, já viram seus irmãos jogarem, já jogaram. Conhecem aquilo muitas vezes melhor como da palma da mão. E por que não aproveitarmos isso? Por que não aproveitarmos o mapa do Free Fire, por exemplo? Pois bem, essas são oportunidades únicas que nos abrem para a educação. Aproveitando que estamos falando de educação, também é importante salientar que a própria cultura de jogar videogames também virou uma manifestação cultural própria em nossa sociedade, a conhecida cultura gamer. E isso, obviamente, reflete em sala de aula. Então, para citar um exemplo, estaremos vendo ao fundo a transmissão da abertura da final do campeonato de LoL, ou League of Legends, um dos jogos mais jogados pelos nossos alunos em suas casas, certo? É um jogo com campeonato profissional, com toda uma estrutura própria, com todos os seus termos, com
toda a sua terminologia própria e também que acabou trazendo diversas palavras para os alunos, diversas terminologias e um universo cultural próprio à parte, com toda a sua estrutura, certo? Quando falamos de cultura gamer, devemos nos atentar a três fatores básicos. Estes são, segundo a obra Jogos, Cultura e Hegemonia, Observações Introdutórias, de Sinarta. Quais são esses três fatores? O primeiro deles é a cultura do indivíduo, a lógica privatista deste grupo e o intercâmbio de valor. Ok? Bom, o que que isso influencia no nosso dia a dia da escola? Assim como nos anos 70, 80, onde diversas manifestações de subgrupos de esculturas influenciavam na rotina da escola, seja o movimento punk, seja o movimento hippie, seja um movimento mais liberal, ou seja até mesmo a consolidação de movimentos conservadores dentro da escola, a influência dos videogames causa a existência desses subgrupos também dentro da sala de aula. E, obviamente, como professores, também é nosso papel realizar a mediação social. Como assim? Ora, por mais que seja um mundo digital, preconceitos, racismo e relações estereotipadas destes mundos digitais refletem na relação dos jovens entre si. Então, pegando Free Fire como exemplo, que é um jogo bem comum nas nossas escolas e na nossa comunidade. Para uma comunidade do jogo rival, que é o PUBG, jogadores de Free Fire estão intrinsecamente relacionados à pobreza dos seus dispositivos. Ora, se não temos nesse fato uma manifestação de preconceito social. Por outro lado, existe uma parte da cultura gamer machista onde os alunos não reconhecem que as meninas também jogam videogame. E não reconhecem nas meninas jogando videogame que elas também são gamers. Esse mesmo fato se repercute, por exemplo, em diversos gêneros de subcultura. Então é muito difícil, por exemplo, para os meninos aceitarem que as meninas gostam de rock. E isso também se aplica ao videogame, ok? E isso, dentro de uma sala de aula, gera atritos, gera situações onde é necessário a mediação do professor, certo? E se vocês conseguem intervir nesses casos pontuais, nós estamos dando um ganho social. Olha todo o debate sociológico que pode ser feito em cima desses textos, em cima desse contexto apresentado socialmente. Por outro lado, existe um intercâmbio de valor também. Os grandes jogos jogados pelos nossos alunos, geralmente, não são de cultura ocidental. Olha que curioso. Por exemplo, o LoL, como previsto, é um jogo de cultura oriental. Um jogo extremamente conhecido na Coreia, no Japão e inclusive na China. Então, toda aquela manifestação xenofóbica por parte de muitos alunos pode ser contrabalanceada por aqui. Olha a oportunidade, o chaveamento social que utilizar argumentos do mundo dos alunos permite que utilizamos. Pois bem, dando continuidade ao tema, precisamos debater as influências dos jogos na consistência da educação. Mas Renan, como assim? A gente já não falou várias vezes que os jogos nos influenciam nas salas de aula, influenciam as relações dos alunos, influenciam o contexto cultural? Sim, já falamos várias vezes. Só que agora precisamos nos ater a um critério mais técnico. E para nos atermos nesse critério mais técnico, temos duas obras de referência. A primeira que iremos tratar é de God of War, Mitologia e Filosofia, do Dr. Fábio Souza de Lima. E a segunda é como a série God of War efetivamente inverteu a mitologia clássica grega para o público moderno, do Zohoran Kumigan. Pois bem, então do que iremos tratar, Renan? Pois vamos ter uma nova visão sobre as influências culturais disso. Lá atrás,
Eu já havia citado que a construção cultural e histórica de diversos jogos influenciava ou até deturpava a visão que os alunos têm sobre determinados períodos históricos, formações geográficas, formações sociais ou políticas. E isto é verdade. Então, ao fundo, por exemplo, está sendo transmitido para vocês Black Flag, um game sobre pirataria, que até aí, tudo bem. O que acontece, porém, é que as relações políticas da época demonstradas pelo game estão completamente deturpadas com as relações políticas atuais. E, segundo diversos estudos que temos, como é um ambiente interativo que o jovem, que o adolescente consegue vivenciar ali dentro, ele substitui a realidade dos fatos pela realidade que ele está a jogar. E isso é um problema metodológico que temos que enfrentar em sala de aula. Por quê, Renan? Pois bem, vejamos, por exemplo, a análise de um fato político X. Se o aluno tem como referência aquele fato com tudo que ele tem jogado, e essa análise do jogo ela é deturpada do contexto histórico real, caso o professor na sala de aula não explane aprofundadamente sobre o tema, pode acontecer do aluno sobrepor e colocar o que ele jogou como verdade histórica ou social ou do fato. E aí, qual é a referência dele de realidade do fato? Passa a ser sobre o que ele está jogando. Renan, dá um exemplo prático. Pois bem, imagine que o seu aluno esteja jogando, por exemplo, Call of Duty, que se passa na Segunda Guerra Mundial. E ali ele passa a ter a plena certeza, certo, que apenas os países ocidentais foram importantes para a derrota da Alemanha nazista. Porque, afinal, o jogo muitas vezes não cita a participação da União Soviética. Pois bem, se em sala de aula esse assunto não for bem explanado, qual é a realidade de fato que vai ficar na consciência daquele aluno? Qual é a métrica que ele tem para comparação? Se for única e exclusivamente do videogame, é isso que ele vai levar como realidade para ele. Então, para esse mesmo aluno, nunca que a União Soviética foi importante para a derrota da Alemanha nazista. Ora, lhe falta leitura, lhe falta referência, lhe falta, podemos dizer assim, lhe falta estudo, mas não podemos esquecer que quem faz essa parte é a escola. Somos nós, docentes, professores, coordenadores e diretores. Esse é o nosso papel. Por um outro lado, colocando as duas obras que foram citadas no começo, God of War é um jogo que é central para entendermos esse ponto. God of War 1 e 2 no PlayStation 2, que é um videogame antigo, foi responsável por criar a visão da mitologia grega que jovens, adolescentes, jovens e adultos possuem atualmente. A citação, a referência, são os dois artigos citados anteriormente, certo? E isso é importante porque, assim como o filme Troia deturpou a relação social, a como as pessoas visualizavam a Guerra de Troia, God of War fez isso com a mitologia grega em geral. Então, por exemplo, Kratos, que é o protagonista desse jogo, por mais teve sua personalidade de divindade totalmente alterada com a da mitologia grega. E isso no subconsciente coletivo dos adolescentes acabou colocando Kratos como um deus grego, do panteão grego, por mais que isso não corresponda com a mitologia em si. Então houve uma alteração na consciência coletiva do fato. Certo? Então, muitos jovens têm certeza que o que passa no jogo é a real e exata representação do que a mitologia grega falava. Então, ao fundo, por exemplo, vocês estão vendo uma cena do segundo jogo, que ficou famosa, onde Kratos enfrenta o Colosso de Rodes, que é uma das sete maravilhas do mundo antigo. Porém, como um desses estudos apresentou, para a maioria intrínseca que jogou esse jogo, o Colosso de Rodes
tinha o mesmo papel de um titã na mitologia grega. Houve a substituição do que era contado pela mitologia grega pelo que foi desenvolvido no consciente coletivo por parte do jogo. Isso acontece muito com séries. Séries como Vikings, por exemplo, na cabeça do pessoal mais jovem, que não consegue se aprofundar nos fatos por conta própria, acaba substituindo a realidade do fato pelo que ele está assistindo. Existem explicações psicológicas para isso? Existem. Tanto num jogo quanto numa série, a referência visual, auditiva e de acompanhamento é muito maior do que a da mera leitura, certo? Não estou dizendo que a leitura não é importante e que a leitura não é basilar para o conhecimento. Mas, porém, entretanto, para o adolescente de 12 anos que jogou God of War, por exemplo, e viu ali contado para ele uma mitologia supostamente grega de trás para frente, é muito difícil explicar para ele que aquilo que ele passou horas a fio jogando, lendo e interagindo não corresponde à mitologia de fato. Ok? Pois bem. Esses são alguns problemas que podem nos afetar em sala de aula. E nisso estou falando no aspecto histórico. Existem influências no aspecto político? Sim, existem, e são muitas. Quando falamos, por exemplo, dos conhecimentos sociológicos, dos conhecimentos filosóficos, não podemos negar que essas mídias também os abordam. E do mesmo jeito que grandes títulos, por exemplo, discutem temas como racismo, como feminismo, como a influência das mulheres na história, como apagamento histórico, por outro lado, diversos jogos que não se preocupam com isso e levam a mídia puramente como entretenimento, acabam correndo o risco de serem levados a sério demais. Isso é um problema que temos em relação ao consciente coletivo. Qual é o papel da escola? Dialogar, ensinar, demonstrar o que é o rigor científico das ciências humanas, muito importante isso, o que os nossos adolescentes e as nossas crianças na escola devem entender é que ciências humanas é uma ciência, possui o seu rigor científico, é algo sério, não é algo que é levado na brincadeira, que possui fundamentação. Isso é muito importante. Mas como assim fundamentação? Por que que isso é tão importante? Porque, novamente, diversos jogos também possuem seu próprio universo literário dentro deles. É muito fácil um jovem que jogou Assassin's Creed substituir a realidade da Renascença italiana por aquilo que ele jogou, leu dentro do jogo e leu por fora através das obras de ficção. Então, o que bate nas ciências humanas são esses pontos. Demonstrem para os seus alunos a seriedade do conteúdo. Que é lógico que podemos abstrair muitas coisas das mídias digitais, mas como ciência possuímos metodologia também. E assim, como eles levam a sério, por exemplo, o conhecimento matemático, o conhecimento de exatas, interpretando que isso é ciência, eles também devem levar a sério o conhecimento das humanidades. E que disciplinas como sociologia, filosofia, história e geografia são tão quão técnicas importantes e metodológicas quanto matemática, química, física e biologia. Ok? Pois bem, dando continuidade ao nosso assunto, precisamos abordar as possibilidades práticas que podemos usar em relação a jogos e sala de aula. Um tema muito presente em nosso dia a dia atualmente é a gamificação. Bom, não necessariamente gamificação está relacionada a utilizar de jogos eletrônicos. Porém, podemos usá-las de diversas maneiras, seja construindo um jogo de tabuleiro, a complementação de uma história através de um jogo de cartas, ou até mesmo levar os alunos na sala de informática, fazer uma instalação prévia, por exemplo, de um jogo gratuito, e pedir para eles jogarem, para perceberem cenários, imagens e conteúdos, ok? Aqui, irei tratar de duas ferramentas que podemos usar. A primeira, como vocês podem visualizar agora no vídeo, é o uso de trailers.
A maioria dos jogos modernos possuem trailers, possuem cinemáticas com gravações de eventos de época que nos dão informações ricas como vestimentas, cenários, contextualização, certo? Com gráficos extremamente bonitos, quase reais, podemos dizer assim, e que nos dão sensação de transmitir que estamos nessa época. E, muito diferente de um filme, essas cinemáticas já vêm previamente editadas no YouTube, por exemplo. Então, em vez de precisar cortar 15 minutos de um filme, você pode baixar apenas a cinemática daquela fase específica. Nesse caso, por exemplo, pesquisei uma cinemática sobre jogos de Revolução Francesa. E consegui essa cinemática pronto, demonstrando, por exemplo, as manifestações populares durante a Revolução Francesa. Perfeito aquilo que eu necessitaria em sala de aula, para dar uma demonstração, por exemplo, das casas, da tomada da Bastilha, sobre a insatisfação popular, sobre os modos de vida, sobre as vestimentas. Existe um componente fantasioso? Existe. Mas lembrem-se, nós como bons interlocutores das ciências humanas, podemos fazer essa mediação simplesmente em sala de aula. Ok? Outro ponto importante que as cinemáticas nos trazem desses jogos que já estão gravados é o sentimento de pertencimento. Sempre vai ter aquele aluno que vai olhar e vai falar: ô, professor, professora, eu já joguei isso, meu primo joga esse jogo, meu irmão joga esse jogo, caramba, você ganha um assunto em comum. Você ganha um ponto de desenvolvimento, algo para chamar os alunos para si, certo? Outro ponto importante que pode ser utilizado, por exemplo, através desses recursos, é até mesmo a substituição da utilização de filmes, certo? Diferente de passar um filme de 2 horas para os alunos, é possível usar um corte de por exemplo, 20 minutos, 15 minutos, 10 minutos, apenas para demonstrar exatamente aquilo que é necessário. Ok? Na próxima gravação, que vocês daqui uns segundinhos estarão vendo, estaremos vendo, por exemplo, a capital do Egito, que foi reconstruída em formato digital em Assassin's Creed Origins. Percebam a possibilidade que pode ser trabalhada com isso. Qual é a outra ferramenta de digitalização de ambientes antigos que nós temos disponíveis na educação? Nenhuma. Porém, percebam que podemos usar algo pronto, algo que já foi desenvolvido, utilizando, por exemplo, nesse caso, o trecho de uma gameplay, certo? O que é uma gameplay? Diferente de um trailer, é um trecho onde existe alguém realmente jogando essa parte do jogo em questão. Então, observem, por exemplo, olha o contexto geográfico que podemos explicar a importância do Nilo. Observe, qual é outra maneira melhor de demonstrar do que usar um vídeo, por exemplo, pré-gravado? Simplifica as nossas explicações, faz que nós ganhamos tempo, muito importante, porque tempo na educação é algo extremamente importante, gestão de tempo é algo que pode favorecer ou prejudicar a sua aula. E quando usamos recursos pré-prontos, estamos ganhando tempo. Podemos aproveitar e explicar a importância das plantações, da divisão social, da divisão de classe dentro das cidades, demonstrando uma gameplay para os alunos, falando: olha, vocês estão vendo isso? Olha como as pessoas se vestiam, olha as diferenças sociais que nós temos. Vamos comparar o elemento geográfico? As nossas paisagens são assim? Tudo isso enriquece uma aula, traz para os alunos elementos de comparação riquíssimos, que de outra maneira, há 15 anos atrás, só seriam conseguidos por grandes universidades, e olhem lá, mesmo grandes documentários de grandes redes de televisões dependiam de recursos gráficos ínfimos. E hoje em dia podemos usar isso em sala de aula. Pois afinal, de que outra maneira podemos demonstrar a cidade do antigo Cairo com uma reconstrução 100% digital e, nesse caso, com fidelização histórica, sem precisarmos levar os alunos a grandes estúdios de televisão ou de mídia digital? Pois bem, o que devemos entender é que a cultura de videogames veio para somar na educação, certo? Não procurem repeli-la em sala de aula, muito pelo contrário, tragam ela para você.
demonstrem para os alunos que aquilo que eles se utilizam nas casas deles pode ser um elemento de estudo também. Pode ser um elemento para eles terem conteúdos para debaterem, pode ser elementos, inclusive, para influenciar a rotina de pesquisas deles, para gerar curiosidade. Então, por exemplo, eu sou um dos editores da equipe da Wikipédia Brasil, certo? O que nós percebemos? Após grandes lançamentos de jogos com títulos históricos, existe uma procura frenética por artigos relacionados àquele período. E isso podemos perceber que é um reflexo do lançamento daquele título. E ainda mais, após o lançamento de títulos que exigem que artigos sejam traduzidos, porque existe esse movimento por parte de voluntários, o que a gente percebe é que a tendência é que aquilo se perpetue através de outras pesquisas, ok? Então, apenas para citar, por exemplo, o motim da comunidade branca contra a comunidade negra em Nova York durante a Guerra Civil Americana é algo que basicamente não existia em nenhuma fonte em língua portuguesa, até o mesmo ser retratado num jogo sobre a Guerra Civil. Após isso, o que percebemos foi um esforço tanto de pesquisadores quanto de tradutores de trazer esse conteúdo para a língua portuguesa. Então, procurem conhecer as notícias desse mundo à parte. Procurem saber como ele funciona. Procurem estar junto com os alunos nesse ponto, ter assuntos, pontos em comuns para discutirem. É muito importante nos apropriarmos dessa ferramenta. Da mesma maneira que em pleno século XXI nós não conseguimos mais entendermos, por exemplo, as ciências humanas sem passarmos pelas culturas dos filmes e das músicas, o mundo do cinema, que é algo relativamente recente em nossa história, ficou tão amalgamado dentro da nossa sociedade que hoje discutir determinados períodos de nossa história sem citar um filme é algo extremamente complicado. Daqui a um pouco será em relação aos videogames, certo? Daqui a pouco citar determinados períodos históricos sem citar que existe um jogo sobre isso será tão complicado quanto citar períodos atuais da história sem citar que existem filmes sobre isso. Acaba que tudo isso acaba batendo em outro contexto que é muito falado na educação do século XXI, a gamificação das aulas. O que seria gamificar uma aula? Ora, não é nada mais do que trazer a estrutura da cultura gamer para dentro da sala de aula. E por mais que muitos olhem com os olhos de desconfiança para isso, já fizemos várias transições culturais para dentro da sala de aula. Hoje, por exemplo, é muito difícil nós conseguirmos encaixar ótimas aulas de humanidades sem trazer, por exemplo, elementos da cultura periférica para dentro da sala de aula. Quem nunca passou uma letra de rap para os nossos alunos? Quem nunca trouxe uma letra do Legião Urbana para analisar com os alunos e ajudá-los na compreensão de elementos das humanidades? Portanto, podemos trazer elementos da cultura gamer também para a sala de aula. Como isso? Pois bem, para exemplificar isso, trago para vocês o vídeo da Vidya Educação Online, que traz nos seus breves 5 minutinhos diversas dicas de como podemos trazer elementos da cultura gamer para dentro das nossas aulas. Pois bem, fiquem com esse vídeo nesse momento. Todas as vezes que eu falo para alguém que eu estou aplicando gamificação na educação, as pessoas pensam que eu estou construindo jogos, o que não é bem assim. Então, esse vídeo, meu objetivo é mostrar, usando exemplos simples e práticos, a diferença da gamificação na educação e de jogos para a educação. A gamificação na educação, bom, qualquer entrega relacionada à aprendizagem que a gente faz, né, a gente tem um conjunto de conteúdos que o aluno tem que absorver e o aluno tem que fazer uma série de atividades e testes. Normalmente é assim. Quais são alguns elementos da gamificação que a gente pode colocar, né, dentro desse contexto aí da experiência da aprendizagem? Primeiro, a gente pode dividir o conteúdo em fases, etapas ou níveis, assim como os jogos, né, eles são divididos. E dentro de cada nível, o aluno ele tem que cumprir algumas atividades, que são atividades normais que a gente já entrega lá no nosso sistema educacional.
Quais são essas atividades? Assistir aulas, realizar atividades, fazer alguns testes. E ao final de cada nível, é importante que a gente coloque uma atividade, uma missão um pouquinho mais difícil para o aluno ter aquela sensação de triunfo antes de passar para a próxima etapa, antes de passar para o próximo nível. E à medida que ele vai realizando as atividades que nós queremos que ele realize, seja assistir uma aula ou realizar alguma tarefa, é importante que a gente dê feedbacks imediatos, que é uma outra característica de jogos. Além de feedbacks imediatos, é bacana mostrar para o aluno visualmente o progresso dele, até onde ele já foi, o quanto falta para ele atingir o triunfo final, a missão final lá desse contexto em que ele está estudando. Então, eu estou aqui te dando alguns elementos. Recompensas também fazem parte da gamificação. É importante a gente saber que gamificação não é apenas um conjunto de recompensas. Tem gente que coloca recompensa e já acha que está fazendo gamificação. Gamificação é muito mais do que isso. Mas as recompensas fazem parte. No sistema educacional tradicional, a gente já usa a nota do aluno, a pontuação, para recompensá-lo por algumas ações dele. Mas nós podemos inserir outras recompensas mais divertidas e mais criativas. Por exemplo, na escola da minha filha, a professora queria estimular o comportamento de pegar livros da biblioteca e ler muitos livros. E as crianças ganhavam santinhos. Ela é uma escola de padres, então lá eles usaram até, né, o contexto dos santinhos que a criança ganhava. E aí, quando a criança acumulava diversos santinhos, ela podia trocar por alguma outra recompensa que fosse mais bacana para ela, ou 5 minutos a mais de recreio, ou uso da quadra. Então, recompensas fazem parte. Um ranking para comparar faz parte, mas aí a gente tem que ver se isso é adequado, dependendo do público, né? E isso é que é a gamificação. A gente está ali no ambiente de ensino entregando o que a gente já entregava no ambiente de ensino. A gente só coloca elementos de jogos para criar essa camada de diversão. Agora, quando a gente está falando em construir um jogo para educação, aí já é diferente. Vou dar um outro exemplo lá da escola da minha filha. Lá eles têm um conceito que eles fazem a lojinha. Tem um momento em que é criada uma lojinha. Nessa lojinha, os alunos ele tem que levar alguma coisa para vender. E o objetivo é ensinar matemática, ensinar a fazer contas. Então tem que levar alguma coisa para vender. Então o aluno ele tem que aprender com o conceito do custo, o conceito da venda, o conceito do lucro, ou seja, criou-se um jogo da lojinha para ensinar a fazer contas. É diferente do que eu expliquei anteriormente, né? Que é, num contexto normal, a gente ir inserindo elementos de jogos para criar essa camada de diversão. Então é isso, foram exemplos muito simples, muito rápidos, mas eu espero que tenha ficado claro. Até o próximo! E horas? Podemos trazer outros elementos do universo dos videogames para as nossas salas de aula. Está sendo, por exemplo, projetado para vocês uma ficha de RPG. Por que não pedir para os alunos preencherem uma ficha de RPG sobre os grandes personagens da nossa história? Olha que interessante, eles estariam ajudando a eles mesmos construírem esses personagens. Por que não, por exemplo, pedir para que eles desenhem o mapa das cidades e inventem uma história? Por mais que isso não pareça, é uma atividade intrínseca do mundo da cultura gamer. Portanto, percebam que passamos durante esta TPC por vários elementos que nos propiciam enriquecer as aulas e também tivemos uma introdução com embasamento científico em relação à cultura gamer e os impactos na sociedade. Certo? Isto é importante para que vocês tenham subsídios para empregar isto em sala de aula. Novamente, o papel das ATPCs é ter um papel formativo e, portanto, o embrenhamento dentro desses temas presentes em nossa sociedade também é papel desta. Vamos, portanto, para as considerações finais em relação a esta TPC e ao feedback em relação à TPC passada. Assim como todas as ATPCs, novamente, o formulário da lista de presença se encontra na descrição desse vídeo, certo? E dentro desse formulário, existe a opção de dar sugestões. Então, com base nas sugestões coletadas, gostaria de dar um parecer em relação à TPC passada. Pois bem,
Foram coletadas 167 sugestões na TPC passada de Ciências Humanas. Dentro dessas, algumas já foram prontamente implantadas, como colocar todo o material e todas as referências na descrição do vídeo, como já é possível verificar nesta TPC. Outra sugestão colocada foi em relação à disponibilidade dos tutoriais de diário de classe e do Centro de Mídia São Paulo. Pois bem, esses tutoriais se encontram no site de nossa diretoria, que é a Diretoria de Ensino de Mauá. Para acessá-los, vá dentro de Núcleo Pedagógico e no botão Tecnologia e Inovação. Dentro desse botão Tecnologia e Inovação, você será presenteado com 5 grandes eixos de tutoriais, entre eles o do Diário de Classe, o do Microsoft Teams e dos tutoriais nossos do Google Sala de Aula. Foi comentado em relação a por que estamos realizando as ATPCs de Ciências Humanas em formato de gravação. Lembrando a todos, eu sou o PCNP de Tecnologia. Estou aqui aguardando a entrada dos novos PCNPs de Ciências Humanas. É impossível a conciliação da agenda de realizar essa transmissão ao vivo. Eu apenas realizo o acompanhamento pelo chat, ok? Portanto, essas são as principais sugestões e o ponto que coloquei aqui para explicação dos colegas. Espero que tenham gostado dessa TPC. Não se esqueçam de terem respondido a lista de presença na descrição. Tenham uma ótima semana e até mais ver.